Let's rock, baby. Two millenniums ago, Nelson, there was a war between the human world and the other, the underworld. Exposição de background e seu dispositivo. But somebody from the underworld woke up to justice and stood up against this legion alone. Um homem contra um exército inteiro. Isso é basicamente a história de Rambo. He became a legend. The legendary Dark Knight, Sparta. Já podem rolar os créditos. Então, existem mulheres na lua. Trish usa óculos escuros durante a noite. Devil May Cry. I'm sorry, we closed at 9. Again, no password. Do que adiantaria esse cara ter uma senha se você fecha às 9? You're the man who lost a mother and a brother to evil 20 years ago. The son of the legendary Dark Knight Sparta, Mr. Dante. É muita exposição pra um jogo só. Time to go to work, guys. Dante controla a gravidade? Even as a child, I had powers. Dante empalado pela própria espada. It seems that way, but I'm not your enemy. Você invadiu a loja dele, o eletrocutou, cravou uma espada no peito dele, jogou uma moto contra ele e ainda diz que não é inimiga? Caraca, eu nem quero imaginar o que é o inimigo do Dante. O fato da Trish parecer com a mãe do Dante já deveria ser motivo suficiente para ele não confiar nela. 20 years ago. Mais narração. E já. Podem subir os créditos. Eu entendo o fato do Dante não morrer e etc, mas por que a roupa dele não rasgou? Pelos poderes de Grayskull! Eu tenho a força! A Lastor possui um sentido da aranha? Infelizmente foi o que ela disse. Quando finalmente chega o momento de você enfrentar quem está estragando a sua vida. Bom, eu desisto. Alguém pode me explicar o que foi que aconteceu? O Phantom precisou apanhar 4 vezes para perceber que o Dante não era um humano normal. Ah, é verdade, a Trish tá nesse jogo. Eu acho muito conveniente o fato do Dante encontrar armas demoníacas perdidas por aí. Qualquer pessoa com mais de 10 anos sabe que você deveria ter dito fuck off ao invés de flock off. Interrompemos Devil May Cry para trazer a vocês Piratas do Caribe. Interrompemos Devil May Cry para trazer a vocês Titanic. Por que os demônios desse jogo precisam enfrentar o Dante mais de uma vez para aceitar que ele é filho de Sparta? First,
Momento clichê que o vilão executa o subordinado na frente do protagonista. A Trish frequenta a mesma escola do Raiden de como entrar em algum lugar. E aliás, raios vermelhos, raios amarelos, raios azuis... O que é isso aqui? The Flash? In the name of my father, I will kill Mundus. Em nome do seu pai? Mas você não estava atrás do Mundus por vingança por ele ter matado sua mãe e seu irmão? E você fez isso porque... E aliás, como é que você conseguiu fazer isso? Trish, Virgil has been defeated. You know what you must do. Now go. Oh não, a Trish trabalha pro Mundus. Quem diria que a mulher que tem coincidentemente o mesmo rosto da mãe do Dante trabalharia pro vilão? Não é como se ela fosse conseguir passar por essa barreira. You fool! You're so easy. Trish, you? Você. You should know better than to trust a stranger. A Trish seria ótima com o CinemaSins. É, quer dizer, você é um demônio que solta raios. Eu duvido que um monte de escombros pudesse ter matado você. Um Esparda? Tá falando da espada, Esparda, ou você tá dizendo que o sobrenome do Dante é Esparda? E sendo assim, qual seria o primeiro nome do pai do Dante? Kleber? How much longer are you going to keep zapping? Come out and show yourself, Mundus! Eu juro que eu entendi ele dizendo Mundas. Explosão Galáctica! Those eyes. Deep in them, I see the same light as in Sparta's eyes. Eu não sei se sou só eu, mas eu sempre escutei o Mundus dizendo Might ao invés de Light. I should have saved you. Deveria, mas você estava ocupado demais odiando ela. Goodbye. And when you do come back, give my regards to my son, will ya? Espera. Você selou ele? E toda aquela motivação para matar ele, tá onde? In the name of my father, I will kill Mundus. Dante, I... Trish, devils never cry. These tears... Tears are a gift only humans have. Isso é racista. Que conveniente. Não só caiu um avião perto deles, como ele caiu em perfeita posição para a decolagem. Tá? Let's not forget though, the underworld's evil is still alive. They will someday return. Provavelmente eles não iriam retornar se você tivesse matado o Mundus. There's no need to worry, right? Because the world has the legendary Dark Knight Dante and his sidekick. Relaxa, porque o lendário cavaleiro negro Dante é que nem o Batman. Todo novo arco tem um parceiro novo. To fill your dark soul with light!